Olá, eu sou Deise Couto, trabalho na Assembleia de Deus em Alcântara e a minha história na escola dominical começou muito nova. Estávamos reunidos numa tarde, eu e as minhas duas irmãs, e a gente estava numa farra tremenda, e a minha mãe estava lavando roupa e ela pedia que a gente se acalmasse. Se a gente não ficasse quietas, ela ia aplicar algum corretivo na gente. Então a minha mãe chamou a gente, sentou nós três na cama, pegou a revista da escola dominical e naquela semana falava sobre Enoque, como Enoque andou com Deus. E ela nos sentou na nossa cama e ela começou a contar a história. E quando ela começou a ler o textuário que dizia: Enoque andou com Deus e Deus para si o tomou. Naquele mesmo momento, a glória de Deus invadiu o nosso quarto e nós começamos a orar. E a minha mãe começou a chorar e ela começou a orar conosco. E o Senhor começou a batizar as minhas irmãs com o Espírito Santo. Primeiro batizou a minha irmã do meio, depois a minha irmã caçula e eu fui a última. E eu achava que eu não ia ser batizada e eu ficava: Jesus, eu quero ser batizada também, Senhor. E eu comecei a orar ali, chorar, e o Senhor me batizou naquela tarde com o Espírito Santo. E a alegria foi tão grande, a glória de Deus foi tão grande, que a gente se abraçou e começou a falar em línguas. Para a gente se acalmar, ela teve que separar a gente e nos levar para o banheiro, para nos dar um banho, para ver se a gente acalmava um pouco, porque a gente não queria largar uma da outra. E essa é a minha experiência.